Ela nasce na Aruba, 7 de setembro, 1973. E ela move como cantante, como apresentador de televisão, programa na rádio, na Aruba e na Bonaire. Atualmente, ela vive aqui na Bonaire, ela está aqui na... Agora, nós vamos falar com Zulaika Rosetta Frances Barreño. Bom, menina, dá-lhe clave. Sintoniza nos TV Award Onda Kubota. Download nos app, sea for the App Store of Play Store y disfruta de nos programación y transmisión ng Bibu completamente gratis. Haya notificación de boletín ng special y queda al tanto de todo lo que te pasa. Paso cos kuta di nos, conta con nos. E canal netamente boneriano. Nos TV. Sempre estamos mandando uns jokes, né? Mano, com sangue nós estávamos passando, nós estávamos chiquito. Agora nós passamos buscando com o Bruce para passar, não? Antes, Bruce não passa buscando com o Chinão. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op onder de auto. Samen met de preparatie, porque dat stroomt toch. Maar dan moest er naar medo, né? Bonaire, a Iera Pau. Turgera são 8 horas da noite, com repetição, ribeirão domingo, 6 horas da tarde. Bonaire Ayer Pawe, aquí en Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande en antapina palabra para contenos en vida. E barrio na una na alanta, escol con abay, trabajo con asi y hopi más. Ta importante para nos sanos historia, pasa que nos está. De onde nós sabemos, passina sa, na onde nós nos vai. Herência te donabo e llave de passado e porta para futuro. Para meio de comunicado aqui, Flamengo TV quer participar. Com todo cliente que visita a oficina de Flamengo TV, mestre-se uso de hand sanitizer e me certinho um tapa-boca vestir para dentro da nossa oficina. Essa aqui, como proteção de abomés como cliente e nos empleados. Né? Corda junto, nos por gana e batalha. Flamengo TV de agradecer para a compreensão e te espera que vou por conta com boa cooperação. Share nosso website com você não querer bem exterior e lá ganhar também experiência nossa programação www.nostvbonera.com. Wagnos TV, uma cubota. Saludos televidentes, un feliz anoche, buen venido en Dale Clave, ahue, con un tópico interesante, tropico, ahue no se ve papia, ahue no te desconocí, ahue no se ve papia, con Zulaika ta on. Zulaika ta on, él nace en Aruba, anto él hace hopi en Aruba, y él está haciendo hopi en Bonaire también. Zulaika, anoche. Danke para evitar la invitación, no sé, invitación. Conta, conta, Diana, que me acomodemos de druk. Sí, basta. Buenas noches, danke para la invitación. Mi no vero acte, pero hope leuk. Mensen que todo bij pasen buenas noches, pero me te echt excited. Hey, no se voy a poner canta también, vos sabés canta bom. So, like, conta nos, so, siempre nos te comenzar for the, from scratch, no? For the chiquito. Como começar com a parte que me é parte de falando lá de música? Well, me tá querer sempre me tá gusta cantamento, bailamento. Me tá agora não tá tendo muita maneira de essa nossa amianto, amivoral. Me não tá por abaixo um les. Pero tu já sabes que dia de hasi cas limpi. Des me tá antes me gusta balear hobby más, entonces me gusta jalar todo mi mamá su sofá, su stool, en la sala chiquito ahí, para que me trae espacio.
Anto yung nami tata baila, hasiyin ko yung loko din sala, mientras mi ta suppose, di ta sino kaslimi. Okay. Pero, si, siyempre magusta kanta, mi tata din grupo di IMG na Aruba, Santa Cruz, Voral. Anto tata din song festival, mi siyempre tata dumi. Mi tata haya kung masya, masya ko pa kanta, pero kung mi tata kanta bon antes, mi no sa, kung mi tata kanta bon ako tampoco, pero mi ta gusta e feeling di por alegra un hindi. Ok, ok. Sí. Ah, ¿el canto me entiendo? ¿Este de familia? No. No, mi familia, mi te quiere tanta gusta música, sí. Pero no, mi no sa. Ángela, ¿para quién lo mía sale cantante o gusta canta? Mi no sa. Mi mamá te gusta, sí, tiempo de Terricolás, Los Ángeles Negros, y con mi te cora. No está mi tiempo, pero... Ah, escucha o canta, pero mamá está... Mi mamá está escuchando y canta junto con un make, ahora está de un auto, así, ¿no? Ah, ok. Sí. Ah, ok, ok. Contanos, ¿qué día... ¿qué hay para comenzar, en realidad, nos visa con la parte del festival que se llama? ¿Qué hay para comenzar con la promesa? Como tu me mana a serio? Sì, voi sì, corretto. Ti adoro mi tante Ludi, sei stata anno 91, e di come ban, ma papi con Marion Maduro di Chicas Gaiteras, e di come ban mi vai a un tryout. Mi dico, ok. A me da full excited, però già mi non sa con Kiko, no? Ora come llega a casa, Roy Master, Brasil, e ti avvisami, canta algo para mi tende, botono. Mi tata tiene 18 años. Mi tata baila hace 18 años. Persona comienza a treinar, está comienza a treinar siempre de marzo. Okay. Entonces, marzo, julio, sí. Augusto, si no estaba grabar. Sí, hopi, na serie, hopi, na hopi, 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 triunfan. Chicas, tata está un día para mí, una plataforma para canta profesionalmente. Y esta otra está hopi disciplina, ¿sabes? Então, ora com minha comissa, me digo, né, pero que canta assim, né? E digo, canta aqui que tá Chabelita mesmo. Minha dúvida nunca mais, hein? Sala chiquito aí. Minha canta Chabelita, e digo, ok, bota canta alto toque. É tempo aí, não? Não, eu aqui. Antes, e nana, e quando comecei, disse, bota o antatono. Me digo, ok. A mim, quieto, quieto, den training aí, pero ora madrenda den auto, me digo, tanto, yes, yes. Me tenho agradecer tanto a Ludi, pensei aí. Ok, ok. Nós também aqui, ganador de segundo lugar, voz e show, festival telenovela. Quando nós já sabe? Sim, na Aruba tinha uma tendência que, já antes, então, tata tinha mariachi, mas canta o festival de mariachi também. Sabe que tata uno de senhora Gina Trump Maduro, também tem uma locutora. Então, é sempre dentro do programa de canções de telenovelas, todo tipo de telenovelas de antes. Então, botar em mais de 15. Tata tem uma lista larga, botar em mais de 15. Então, é tempo que canta Amanda Miguel, ele me mentiu. Me deu vida nunca mais. Na final, agora me rindo, me mesmo, uma canção, me vai é deep. Ok. Na final, me tá agora, a cantiga acaba, mas me tá que é Mike. Então, eu ia que era de mim, mano. Um rarimento. Mas, você te recuerda tão bonito como você tem? Gaitas Sensacionales também, em 2003. Isso aqui foi uma parte de DJ também? Sim, em 2002, eu gravei com um coro. Mas não há 30 anos, mas comecei a praticar com um, mas não com minha tata. Of minha tata tem tempo e tempo tampouco para treinar um grupo de gaita, para me reforçar a corista, de ser coro na macanta. Okay. E seguinte, aí acima do meio, que tá o tata, e aí de mamachaya, mitustus, com casualidade, também um grupo de boneiro, tá o tata canta, toda a canção de SDA. Mamachaya, ah, sim. Que não tá cantando mamacheche. Ah, mamacheche. Ajá, nanta canté quinang. Ah, ok, pero también es una melodía, también es un... Me es una canción, pero en vez de mamachaya, nada canté mamacheche. Sí. Pero mi nota está así. Ah, ok, que vete ya, ya nada que trae, piensa. Sí, original dime. Ok, ¿a vos qué día? Amigo Zuleika German,
maar ik voel eigenlijk mijn bicele precies kijk om ik hier. Pas het dedicaat aan mijn mama, die heet Rosa. Maar zij is een juffrouw die me die tempo in kleuterschool. En toen mag ik de sound die mama zij is meer dan mama Rosa. En toen ora mi mi conté storie con mi mamma ta cose do. En toen toen je te bisa fini aan en ota cose mas. En toen ora zuleika traha un ritmo. El paso mi dico de mi che algo bosa, algo que ende po move y tres alegría de en cas. En dit un iets dubbel zene, pero eta on. Okay, okay. Pero si vale tumba dame me tomere aquí. Carnaval 50, salí segundo finalista, el Festival de Tumba. Sí, propia composición también. Sí. Está nuestro carnaval. Sí, okay, sí, sí. Ok, ok. Sea, está dos días más para Tumba Festival. Y para mí, hay más para disfrutar la tierra, pero está net mi abuela, ella acaba de fallecer, entonces me dijo que era dos meses más, con una composición de Rolindo de Hortalina. Ah, ya. Yeah, en okay. Aruba. Pero toch mi takora ko ta mi wela me yuda mi buska tela di paya ante ta full excited pa waxo nieta toch ma hasiele ta ta net un pari dia des después que la fallece. Okay. Videoclips. Videoclips. Sei a maneira bir mi passion cava. Sì, videoclips es un es un di coñamele. Es un cuba graba, sei te pro me cuba graba sigumi. Baby Simbo, no? Eigenlijk promé kom ik graba tot dat na aya 91 chicas gaiteras. Per mí no por ahí, pavo. Pero mi tata tiene uno. Baby Simbo es un Baby es un de mi mes, con mi mes un composición, mi mes un melodía, full video ta amajan que den otro. Sonala que nos va a que. Pensando ribedía cubo alto na mi bo amor. Cordamos sotas y mi dolor. Mi quiero seguir mi caminda. Mi sos sin bo, mi vida. Sol, te recordar con paja.
alaga mi realiza kuta cerca bom mes mi kerta. Love you baby. Simbo, conta-nos um tique de essa isolaga. É uma composição de uma história de vida real. Então, é pareja não está separada, mas depois não está realizada que não está cerca bom mesmo. Mas está. É um vídeo que eu me adquiri com o próprio sentimento. Está net me e a mulher nasce. Ok. Desse nana me traga parte e nana tome por corda com um gai que chama Douglas Castellanos, a EDT, e gai que tava tem tempo e 15 anos. Então, me tata tem um Sony Vaio, um computador, um laptop, chiquitinho que dan. E riba ela assim, turcos. Ok. Então, a mim junto com o Gerino Bass Redersap também, nós tem a melodia aqui para bolê, vai gravar algo novo, back. Riba bem uma canção, mas um outro, nós quer fazer algo outro com ele. Um receita que está pendente. Ok. Que me está bom, essa escreve a pieza. Sim, sim. Ok, nós temos um outro também, essa aqui está. Que justiça. Injustiça. Que injustiça. Ok, larga no suave para mim. Larga no suave sei. Acaba no seu papel de ¡Gracias!
Quando nós dissemos videoclip, que injustiça, quando nós dissemos? Well, essa aqui é uma canção original de Chicas Gaiteras. A minha a diz cantei em 1991, está o que tem que passar. É uma canção que está sendo poderosa. Então, 3 anos passaram, no momento que passa a matança horrível de 2 muchanãs na Aruba. Casualidade, minha tata na Aruba é dia nem aí, desde em dezembro, então me escuta com outro grupo de gaitas, as únicas, com a direção de Uca e Mili Hernández, não estava cantando, não estava apresentando as canções de um repertório. Então, nós chegamos no lugar onde estava apresentando, e disse, Laika, subi, não? Então, me disse, mas eu cantei que basta, viu? Não, nós tínhamos riba papel. E agora, Marrom canta, Leroy sempre com sua câmera, ela grava ele, me casa. Então, toque depois, me avisa, what about nós fazer vídeo de conscientização? Ante ore ma bin boneiro back ma graba parte nan com miu mohen a acto de pro me pide tambe gusta e mundo ki mari para anto asi nos pora hasiele vídeo de conscientização co bai rons ki men okay. Aruba corso boneiro tambe a presenta e vídeo aqui ok yes. Ok la gano swag no si mas vídeo ki Não que nós chega aqui, mas sou bacana aqui na Nantame com, segundo me comandé, com Criol Kids, não? Sim, aham. Bacana com Criol Kids aqui na. É mesmo uma peça aí? Mamachaya. Mamachaya, Mamachete. Mamachete. Na pra hora me canta, me tá cantando Mamachaya. Mas a minha tata tinha arte fraca bom de tempo aí. Ok, pro me que sei, televisão, esse aí tá me base, não, Suleika? Sim. Sí. Onde nós um tigre desse aí? Mas como mamá chega, história de bimbo negro está roupi peculiar para sobre minha tata na Aruba, aí a 2005, Leroy a bim back boneiro a maqueda, então me digo Leroy vai boac, kiko tá kiko, então desse bota bim back, e di ok, me tá passa dos mita tra unhas ou isso também dos mita roupa e que tempo aí é de bobo passa pasco na roupa, pero aí a novo da bem se cami nunca me noia que bem boneiro antes dos ma book passagem não manda passagem para mim 31 de dezembro de 2005 uma pista suelo de boneiro pro me viaja antes não estava passa de encaia mita cora delante de boutique Celine bem arriba mita o grupo gaita. E disse, vamos para, mas acaba de chegar. E tempo e nada, minha casualidade, mas o acto não grava, que quando filma, que quando... Me disse, ah, e disse, esse é o canal que eu portava para o trabalho. Nós temos 2 canais aqui, então... Bom, então, e nada, nós começamos, em geloco. Trabalho aqui, então, depois de... Agora, eu decidi de vir viva. Então, era... Meia hora, não tomei a oportunidade, não chamava, disse, você vem trabalhar com nós? Essa é a energia, a visão e tempo aí. Ah, ok. Então, na Aruba, vai começar com o programa estreia de fim de ano também, na top... Ah, você está falando agora de Aruba. Sim, Aruba está olhando, mas trabalha com o top 95. Sim. Eu faço programa, diferente programa. Sempre eu faço programa de mês, então eu faço passando na certo canal. Né? Ok. Então, sei, pelo rádio, mas faço roupa e rádio. Tur ano, onde eu vou entrar para dia de manhã. Me gusta occasional. Me gusta dia de mama, me gusta Valentine's Day, me gusta temporada de carnaval, me gusta Páscoa, tá meu favorite. Me pode começar novembro até dezembro vai Páscoa. Gewoon, eta echt um temporada sublime. Ainda que maqueta for, dor de trabalho, dor de construção, pero outro ano não, me nota bem para yumas. Bueno, nós estamos papiando com o Suleika, tá on, televidentes. Só vai com um break. Agora com o nosso back, nós temos mais água, o nosso bimbo negro. Nós podemos vender a rua, mas nós temos o bimbo negro. Ok? Nosso back com isso. Sintonizar nos TV a World Onda Cubota. Download nos app, seja for the App Store ou Play Store, e desfrutar de nos programação e transmissão na Bibo completamente grátis. Haya notificação de boletim especial e queda al tanto de tudo o que está passando. Passou cosco da de nós,
conta con nos. É canal netamente boneriano. Nos TV. Temos tomando nos jokes, não. Mano, com sangue não estava passando, não está chiquito. Agora essa passa buscando com o Deus. Papo sano, antes, Deus está passando buscando o chinão. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op een herde ook doen. Zou je met de preparatie pakken, dat stroom toch? Maar dan moest er naar meer doen. Boneiro, a Iera Pau. Turjara son 8 horas de noite, com repetição, ribatia domingo, 6 horas de tarde. Boneiro a Iera Pau, aqui na Nos TV. Herência da história, cultura e natureza. Nos grande não tem a palavra para contar nós na vida. E bairro na onde na Atlanta, escolho na Abaí, trabalho na Asi e roupa mais. Está importante para nos usar nossa história, para saber que não está. De onde nós sabemos, para se nascer, na onde nós nos vai. Herência te donava a llave do passado e a porta para o futuro. Para meio de comunicado aqui, Flamengo TV queira participar, futuro cliente que visita a oficina de Flamengo TV, mestre-se uso de hand sanitizer e me certinho um tapa-boca vestir para dentro da nossa oficina. Essa aqui, como proteção de abomés como cliente e nos empleado. Né? Corda junto, nos por gana e batalha. Flamengo TV te agradece pela compreensão e te espera que você por conta com boa cooperação. Share nosso website com você não querer bem exterior e lá ganham também experienciar nossa programação www.nostvbonera.com. WAC Nos TV, uma cubota. Televidente, nós estamos back dentro da clave, agora nós estamos piando com o seu like está on. Depois, nós estamos piando, não sabe quanto coisa lá, assim. Nós estamos papi que nós estamos bem boneiro, mas tem um par de coisas que precisa nos de arruba. Sim. Nós queremos arruburado, se não quiser o like, agora nós estamos bem boneiro. Ok? Vamos papi de Edmar Lampa. Vamos papi de DJ. Logo, nós passamos um videoclip para mim, agora nós estamos papi de Edmar Lampa. Hello, amo te escuchami. Vou sentir triste e abandonar. Vou saber que tem ser eriva. Vou estar orgulhoso vivo. E tá louco pra voi a me. E invite bem bobida. Vou saber aqui? Mudame, por favor. Comprende minha situação.
Zulaika, contanos si el videoclip que invita a Cinti falta. El Mar Lampo, contanos. Sete mi yuca fallece. Ah, ok. Año pasa. Ok. Anto, saquete un cantica. Cuamas kibi pe. Maya inspiración, año 2008 pasó. Su familia completo, de en sentido, su tata, su abuela y su abuelo aguardo asesinado y su mismo homo. Puta tiene un problema de cabeza. Mm. Anto, mirando con el tata pasa de en Cinti, me asquibí. Ok. E melodía adrienta, hopicos, hopicos, también me acatrove. Babay, mi saco mi pora escucha na, mi saco na nariz y viva por, paso por merecer un lugar mijo. Angelanga cantora babay, pasan por mí los celebra, tu sonrisa cuba conquista, mane de mi cu nunca lo quita, cada día mi pensar y babo. Pasan por mí los celebrar. Si ti mujer de cuno tei, canta paso el escuchablo, patria cune paso te pavo, y un da cueta, siempre los timavo. Si ti mujer de cuno tei, canta paso el escuchablo, papia cune paso te pavo, y un da cueta, ero proteavo. Potes reari, mami que espon. Colo brie, ay, aquí más nunca. Cucana, pia, con ospiroa. Mi sata bo corazón ta refleja. Potes reari, mami que espon. Angelan acá, tora babay. Mi saco mi para escuchando. Mi saco na nariz y vivo bo. Paso por merecer un lugar mío. Angelan acá, tora babay.
Y onda poeta, ero proteado. Ángel anaca, tora babay. Mi saco mi para escuchanan. Mi saco na nariz y mi babón. Mas amo merece un lugar mejor. Ángel anaca, tora babay. Pasan por mí, lo celebran. Tu sonrisa cumbre conquista, mane de mi cu nunca lo quita. Cada día mi pensar y babo, pasan por mí, lo celebran. Botes de ari, va mi querspo. Zuleika, conta-nos o videoclipe. Okay? Isso aqui é uma composição de Stephanie Gravenhorst, cantada por Jaiceline de Cuba. Isso aqui também é uma história muito bonita. Eu não tenho nada a ver com a canção. Então, eu estou locutando aqui na Bonneiro. Ruth Gary está chamando e pensando, eu tenho uma canção, Pablo. Ante canção que une a mim com a nossa amizade back, desde o Rupiaia. E de uma pensa mesora de babo, a canção que está parecendo de maneira que está dedicada a nabo. A canção está começando, angel não a canta, ora babai. Missa cubo a kunang a recebi bo bom, passou bo merecer um lugar meu. Anto ora ma escucha e coi, e dico mi, però tati c'è luna nanta losse, e tata de un weekend mi tocora. Mi dico ne mandami, bono po la gami chieda tati c'è luna, pas ora mi po imagina a cava. E la mandami a canzion mi escuché, juvon, mi emoción, no? Mi soku e cantica ta escucha, ma vira ma llame back, mi dico sa, e mucha kitin se la dedique na sua tata, un doctor, doctor de Cuba, cu amori di cancer. Também aí a passar. Então me digo que não tinha pensado de gravar um videoclip. E essa não, mas me digo que vai contra. Me digo, a ver se nota assim, né? Me lo tinha gana de regalar o videoclip. Então nossa bula vai a rua gravar ele. Full pele. Então nossa edit aqui, né? Então, para mim, estava um momento para mim, com mim, e com sua tata. Então, e nós arrasamos um outro co. Ma invita ma bai tu radio na Aruba, televisão também. Então ma pedi tu gente ku quizás quiera medio conectar com nang ser queri. Topa nós riba Veldi Rockets na Santa Cruz, entre 6 horas ku xetor neto ora solo ta baja. Pa nós assi un gravação riba Veld, cada gente ku nang potredi nang ser queri ku un bela. Anto eko que bira algo hobby bonito. Pa nós tur e riba Veld e a noche e assim de algo. Nós turta que é potreat que bela, é um momento bem emocional. Minota que era tem um gênero que não ajora e a noite. Então também nós temos que ter um vídeo, então nós temos um drone que o Rogelio me grava para nós. Nós é bela na altura, forma um coração. Riba é velho. E bom, está wak, é bom, que bota bem está gravando, mas agora nós mira com o resultado final, que é o coração está roupa bonita. Antes de ter um party, hopi emocional. Porta pensei também, mas há um visão para hasi esse. Antes de ter uma bonita história de Angel Danta canta. Okay, great, Masha, hopi bonita. Zuleika, não nos vimos negro. A você não se vimos negro. Lá nos vai para o meu videoclip de é um de Mama Chechi. Mama Chaya. Aqui anda Mama Chechi. Mama Chechi. Lá nos vai que o videoclip de Mama Chechi junto com Criollo Kids, não? Lá nos vai que. Um aplauso para Criollo Kids, a boa noite! Mama Chaya, de Mozik, Zuleika, está on. E esta pieza sin aqui.
Essa aí tá botar que ano que segundo me essa aqui tá da 2017. Ok. Sim. Sí. Da parte mais aíra. Pero vou cantar guest star com a Não, não está tendo encaia, está tendo tocamento. Anto Leroy sempre com sua câmera. Então me diz, vamos para, não está tocando. Anto... Ah, sim, sí, vou com um e ele canta com Não, não está a parar, a mim full para trás, com meu. E ainda está tendo encaia shopping. Um sali shopping na está o tatim. Então ele disse, ah, não sim, um gás, a não abis, ante ora, até me arraia me tabai, para, normal me gusta balia. Pero me tata tem sabato alto, então, e tata nem adilante de TCB, segundo mim, é oficina de, gobia, de turista, sí, turismo. Sí. E na anang, então, é vlur, um data de estreita, e que me tata sentia-me incômodo, que canti que tata sina duchi, não tata toque duchi, com duchi swing, então, Mi no pora bale na mi smak, pero ela bai hopi duxi. Eta un aprecio tamé, no? Ora ku grupo nanta canta, toca, goza di bo canción. Mi ta hai koi hopi amazing, actually. Ok. Xionan, non so belaga su lai ka canta algo. Boso, enta bai sin canta nada. Aha, ok. La no suaga ki botono. O sea, aquí está espontáneo, aquí no está tren, con esa puta. Mi mano está frío, cabrón. Bueno, la hago los bajos. Qué tristeza y soledad, un de amor y felicidad. Y cariño y eras paz, ya no está importante más. Miro man a vos, escuchame. Que vou pôr bom atenção. Costa mi horta bati na porta. Abri porta pe Salvador. Ah, se eu vou coser, ó. Like, bate, né? On. Você ainda tem uma própria composição? Na aia 2004. Ok. Ok. Tá, o senhor chama. Quanto peça vai componer de bobida, sua laica? É, hopi. Hopi, não? Sim, toco ele. Minha mesa começa a pôr, não, você arriba um rei. Sim, hopi, sim, hopi. Sim. Situação não está pondo de maneira... E tu biata a Marduga, 3 horas em Marduga, me telanta. Então sempre me tem um script, bani mi, telefone, recharge, para... E momento me tem que escrever e grava de biata, para ter momento me tem a inspiração. Então se me não gravar, ofi, ah, é tabai. Sim, correto. E nota, verdade, assim não está. E sempre está com a canção, a letra, a inspiração, a motivação, sim. Mas tu pensa que é de aire, assim, que se você não conhece... A música está drenando, é hora aí. Sim, é correto. Você tem uma coisa que conta-nos, Laika, tem uma coisa na caminha. Um bom. Conta-nos um tique, assim, aqui, então depois nos traga o televidente de vaca. Quando não subi. Well, você, Giovanni, eu tenho 4 anos vivendo em Bonaire, então eu tenho visto agora de quanto tanto talento, então não tenho produção de novo de sali, de Páscoa. Of, não é suficiente. Então, se me segui, tu ranha me lobis a mesma coisa. Então, te ensina a roupa cantante, não músico, não cupor ônibus, então. Assim, traga a produção na bonita, então me digo que sabe, me quer assim alguém aqui, me quer gravar algo. E digo, bampe, sempre te pensar, ok, bampe. Você me diz, você, para não ser complicado, para ser nossa droga, verá? Me digo, vamos fazer um potpourri. Ok.
Pero no es tabait in tempo, yo no tabait in tempo para train ahora que nan din e corto tiempo, anto van van wa conas ten que den otro. Des nosa mi avisa, no sin manera mi aquí seis cantantes di cinco cantantes, cuatro di kinan, dos ku ami con miu. Pero miu a bin último pa sobra Lushaska tamet un bonderiano tamba bin biba beca kinan. Anto mi avise que hubo nos vai cantar Laika Molina, Lina, Beto. Te hace tio rol y te arriba y schedule, pero mucho druk. Anto okay. Último tamé ma pondra Dordi Shandel boom on mes. E dice, sí, pero check miu mo tamé te inan de ser nos apuntra Shini tamé. E nai ko comienza, la comienza, ela comienza tota. Sí, sí. Anto un poco día pro meco grabación sobre a nossa. Yeah, of course, Mika sabe, eu trabalho com a Giovanni, passe e é mês, dus e rinca e música de outro. Sim, e tu rende com a puntra, não te pagava, não para sair assim daqui não, mas tu rende com a hora, sim, Giovanni tem mesmo, sim, Giovanni está socos. Eu era meio, ah, vai, convia Giovanni, so, a mim não conhece roupa de músico, não conta raça, é tipo de trabalho aqui. Yeah. De Biaba Bissami também, de Reiner. Van graba na estúdio, mas a mim é que me tá que é um produto bom rincado em outro, um coisa bom para boneiro. Então, logo, não sei aquele, então, portar, essa aqui tá, é para mim, para ter roupa, aí é mais para bem roupa, mas. Então, e na nossa começar, então, me di, e Luchasca tá chamando, e a mim, Stem tá, é malo, e não tá por ali, papi, a dreche. Um par de dia para mim. Me digo, né, a ver, cuida, não cuida, o axi, toque, você vai botar make it. Depois, havia um cambio. No sa haya ama haya meta tu me decision di ala beto for di onde ke ta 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 ko ta e ultimo party pone cante canción di Sasha e mi dico mi yo moe nunca mi no forse nunca mi no bise nos ami iso ta ta musico mi no che era pushe mi ta sempre che era la MSD CD ese bo che canta e io che ok beta ta manera basa algo nuovo algo otro algo e ta ta like pe e ela faz um bom trabalho. Tem dois dias de training. Nossa treina um tique mais com né? Para tu coisa começar bom de afdak, acaba num estúdio e a ona está beza terminando, finalizando o videoclip. Sim, lá que nós vamos aqui o videoclip sobre o ET. Vamos aqui. Yeah.
Bonita. E cogida gewoon un sogno abila realidad. Pastor, bote bisa turbia, boke hasi otro ko, boke pone, boke show off mas e artista e talento local aqui na Bonaire. Anto ya kaba e musica ba ko bai pa radio nan, ya kaba ta tin bonita comentario des. Vero wacht hopi mas di e grupo ki, si. Zonando tur dia. Seguro, e bonita in cada otro e com barrinca e canção. Soberá, me dá a pensar, vamos começar suave para mim, então pouco a pouco nós estamos recebendo. Então, me tenho conta disso aqui. Me mestre a punta para mim, com a passa, e semi vídeo com nós, assim, para mim, viaja. Me mestre a ex-letra pedir autorização de Voral Maybelline Arons Cruz, que está autor oficial de Llanto de uma Mama. E também para andar conosco, Senhor, meu Deus. Ok. Agora, minha mestra saca, não foi reunião. Minha mestra agora, minha belém, cabe bicho da sua tata, que está um grande caba, que me pediu outra coisa. Para mim, conosco, começa, saque a fopa, e não lo aquela boneira só. E acaba, está tudo rondo, está na Aruba, está na Corsol, tudo caminha. Ora que Edslin Figaro está, isso nunca compõe, Senhor, meu Deus. Ora, me está para velar, meu papo de coque. Me alaguei, escutei e disse, uau, de slow. Ela vai Giovanni Barrinquedo, de maneira de bate de rock. Roupa doce, roupa doce. Ela, roupa bonita, bom comentário. Des, a mim está querendo, não está para ver a roupa mais de nós, tudo aqui, banda. Mais de time aqui, Jonano, tem mais coisas na caminha. Seguro, seguro. Sulaika, o que você está fazendo agora aqui? Aqui well, no Mineiro. Relax. Não. E aí aqui eu tomo um break for the media. Me tá assi roupicos na casa mesmo, nesse sentido. Me tá assi ruim. Pero e aí aqui me quero tomo um rosto de tudo a pressão de aí a passar, de inteiro de milho. Aí a passar mais assim, turcos, tó junto com tudo o qual como está passando. Pero me diga aí aqui me não tá por. Aí aqui sim eu tomo um break. Então, tem que estar trabalhando bom, então, vou estar conformado mesmo, em certa forma, e preparando, ganhando forças espiritual, emocional, para começar com coisa nova para 2021, seguro que sim. Sim, aí que estava tomando a tua cultura, ainda é que a tua um break com a sobra do outro. Sim, vou obrigar também, não? Vou estar ganhando, vou estar back. Na roots, na onde para comer, na onde mestre era começar mesmo. Aí você estava da doanha, basta drogue para nos tour, não? Que a metade da doanha é bom, aí você, aí que se tu costa para quedo. Exato. Espera com dezembro que se costa tá. Costa começa lanta, seguro que sim, com fé. Sim. Sim, nós temos esperança com o tour costa vai também, ou para costa começa na bom mês também. Nós mês assim com maneira para que um rato e bisa você aqui, que isso aqui tá o que eu tenho. E não só pensa, não só planeja roupicos, mas ave está ave. Sim. Ave nós temos que aproveitar de dia, 24 horas. Tem gente que passa bom, tem gente que não tem nada mesmo. Nós, por que isso ainda, que nós podemos comer, que nós temos gana de comer. Tem outro não, não. Como está, para mim, que nós clausuramos a sua live, como está mira e farando lá para 2021? Como está? Mita quere, 2020 acaba a nossa senha. A aceptar e dizer que cambio. 2021, mita quiere, nós estamos mais melhor preparados e nós por vir um tique mais criativo. Sim, sim. Ok. Nós por vir um tique. Então, a gama de uma ideia aqui, por exemplo, verdade que não tem grupo de gaita, não tem grupo de tambu, para mim, quiere que seja uma ideia construtiva para todo o grupo. Não? A mim, não lo por fazer, para mim, dando uma boa oportunidade de fazer. Papi un rato pedí permiso a Gezaheber, montar un trailer, decorar el trailer full na Pasco y va de barrio para barrio. Ya tiene social distance, vos te traes alegría de el pueblo Duchi de Bonaire. Me te quieres aquí lo está algo aparte, único y tu gente lo goza, DJ. Va, están con tu vos su like, bo fanático, están con tu seguido. ¿Qué vos tienes visto ahora aquí? Danke para seguir a Inanna. Que aí aqui será, nós reflexionamos sobre o que passa aí aqui.
pero también ser agradecido para lo cual que nos tiene y lo cual que Dios también manda para nos. Cosa tan bon. Nada no te pasa por nada y después de la vida también tiene solo, que sale y brilla, trobre cada un lugar, seguro que sí. Televidente, no se puede ver con su like está on, voy para así, ya. Tú eres lo que con su like está así, ah, sí, y lo que está haciendo. Su like, danke pa. Y lo que no está bien así junto. Sí, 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 bien cosa Camila también. Danke pa, está para tener el programa. A tu éxito, que sigue los éxitos, ven a tu visa. Vamos a ver ahí. Feliz Navidad. Feliz Navidad, feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas, I wanna wish you a Merry Christmas, I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Eso. Yo no soy mango, yo soy.